Oi, meu lindo, meu lindo! Mano, faz quanto tempo que a gente não joga o meu lindo maravilhoso? Faz o quê? Umas 6 semanas, mais ou menos, e finalmente estamos jogando, né? Uau! Você tá com... Quero te comer, velho. Cadê teu áudio? Você não tá falando nada, não? Seu áudio estragou, João? Meu lindo maravilhoso. Fala aí no chat do Fortnite. Seu áudio estragou, não sei. O que que tá bugado? O que que tá bugado? Quase que eu fui na tua live. Eu fui na tua live e eu vi que você tava... Não tava funcionando o teu fone na tua live. Calma aí, agora foi. Véi, que esse fone tem, véi? Fone filho da puta. Calma aí, lucro. Deixa eu mexer aqui. Mano, eu peguei a bosta do fone antigo mesmo. Dane-se. Mano, eu vou reclamar tudo pra mulher, velho. Vou chegar nela, vou matar a mulher. Mano, só que eu guardei a caixa. Cadê a caixa? Ah, nossa, eu vou matar mesmo, mano. Velho. Ô, calma, mano. Que raiva. Alô? Calma aí que eu preciso abaixar os efeitos sonoros. Salve família que eu não dei oi. Mano, meu fone tá porra. Véi, nossa, eu vou matar a tia. Ah, véi. Que raiva. Alô? Alô?
salve. Como assim, salve? Salve. Vai, tô te ouvindo. Sim, tô, mano. Quanto tempo, mano. Salve, Cidoro. Salve, Gruber. E salve, Wesley. É, quanto tempo. Véi. Eu tô muito puto. Calma. Deixa eu mexer aqui na tela. Ô, Kedi, por que você tava... Tá com raiva, véi? Ah, eu comprei um fone, né? Com 80 conto aquela bosta. Véi, eu comprei com meu dinheiro. Mano, a tia me roubou, véi. Não é possível. A tia me roubou. Porque, mano, não faz nenhum mês que eu tenho... Mentira, faz 2 meses que eu tenho esse fone e o fone tá assim. Véi. Mano, eu vou reclamar muito pra ti, velho. Não, mano, agora que... Ai, que raiva. Tá. Bom, gente, ó, vou falar. Que foi? Pegar namorada, tu resolveu um barulho. Não, é que eu peguei corona. Aí eu não fiz live. Peguei. Já tomei. Agora eu tomei, ó. Nossa, eu comecei a live felizão, achando que o meu fone tava bom. Calma aí, mano, mas deve ter alguma coisa na configuração. Ou o fone. Porque como assim, velho? O fone quebra de um dia pro outro. Não é possível, velho. E o fone é gamer. Não é possível essa bosta, mano. É que eu ia jogar com os inscritos agora, com todo mundo. E tu tá bem, tudo bem, eu vou chegar, mas tá tudo bem? Tá, agora tá melhor. Não, mano, eu comecei a live gritando, falando, oi família, o sumido apareceu. Ah, eu comecei a falar porra toda. Mano, nossa. Tá, daí o líder. Eu fart, mano, quem escreveu forte, escreveu a fart. Daí o líder. Graças a Deus que voltou, não aguentava mais. Eu tinha sonho contigo e tinha tudo. Posso entrar aí no grupo, claro, Sudoro. Ó, deixei o grupo público. Eu não ia jogar. Olha o símbolo. Olha o símbolo que tá aparecendo. Ali em cima. Meu Deus do céu. É, você adivinhou. Valeu, Kid, meu melhor amigo. Valeu, não. Eu tô falando. Vocês que acham que o Roblox é Kid? Agora você já pode falar que o Fortnite também é. Porque olha aqui, olha o símbolo do cima. Eu vi. Hoje eu tô com vontade de matar um no forte. É, fi. Eu tô com raiva do forte, né? Esse. Tô.
Só eu me inscrevi e dei o like, bora criativo, bora te sentir o Sam, mano, claro. Oi. Oi. Não sei. Você tá com raiva do Fortnite, raiva da tua irmã, é isso que eu vi, é chato, né? Sim. Meu link tá na descrição da live, ô tio. É, na verdade, nessa temporada, eu tenho mais de duas, né? Mas aí eu não ganhei com o negócio. Ó, gente, o grupo tá público. Beleza, já aceitei aqui, meu mano. Mano, família, eu fiz... Nossa, vai ter um montão de babado. Ó, eu vou falar. Eu tinha melhorado do Corona faz um pouquinho de tempo já. Faz uns que? Uns 4 dias. Mas aí, por que eu não voltei a fazer live? A minha mãe não tinha pagado a conta de dezembro. Entendeu? Ainda se lembra da Vitória, né? É. Aí, minha mãe esqueceu de pagar as contas de dezembro, aí eu não joguei, porque aí a internet só foi voltar hoje, entendeu? Aí, família, nesses dias aí que eu não tava em live, eu desci, né, eu desci lá embaixo, já que eu moro em prédio, né? Bora, box fight, bora! Ô, Snox, que tá aí, mano, da partida, por favor? Aí, mano, nossa, família, vai ter mal baile. Eu e meus amigos, nós vamos fazer um bailinho, né, tá ligado? E nós vamos fazer um baile aqui no condomínio. Vai ser uma festa, tá ligado? Vai ser o quê? Fantasia? Não, é um baile, vai ter... Lugo, coloca pronto. Desculpa. Não, de boa. Aí, vai ter... É uma festinha, tipo... Não é uma festinha de negócio, né? De despedida, mas é uma festinha normal. É, vai ter energético, vai ter várias coisas, não é isso? Ai, cara, energético é uma festa, velho. O que é ser energético? Ih, energético é uma bom, fi. Eu bebo energético. E viu, só pra você ter ideia, a festa vai começar às 6h30 e vai acabar lá por umas meia-noite. Não, acaba lá na 5 da manhã, é. É, se não fosse no condomínio, até beleza, mas. Ó, gente, vai tá tudo lá no meu Insta, tá? Eu vou postar um monte de coisa lá no meu Insta. Como que foi a festa, eu vou tirar foto, só não sei se eu vou gravar vídeo, né? Mas ia poder, você vai estar no meu coração, porque nada não vai separar. Eu acho que sim na comida, sim, mas depois disso nada na amizade continua. Entendi. Família, eu tô uma bosta no Forte, tá? Eu preciso voltar a jogar como que eu era. Ah, iniciaram. Aí. Iniciaram, eu nem entrei. Olha, eu errei. Mano, eu nunca errei um tiro desses. E ó, para player. O tio é pra player. Olha seus inscritos, cara. Olha seus inscritos. Olha! Olha esse tio. O tio é bom, esse tio, hein? O tio Sam. Tio Sam é um canal no YouTube, cara. É aquele canal de anime, velho. Olha, o cara é zero de ping, velho. Ih, e morreu. Calma aí. Boa, GG. Bora, família, vamos deixar no like João aí, ok? Ai, gente, sem bala de 12, e ele ficou sem bala de 12, por isso que ele morreu. Como assim?
Oi. Oi? Calma aí. Mano, que nós estamos na partida aqui. Vou ter que esperar o forte atualizar essa merda. Eu vou ainda pra tipo da HL, né? Eu tô. Não, claro. Oxi. Gente, só é que eu peguei corona, mano. Não mudou nada na vida, tá ligado? Não mudou nada aqui no forte. Ah, eu dei 30, véi. Voltei a jogar dois GG também. Não sei se vocês quiserem. Olha L2. Morri pro Vini. Tô no controle no PC, GG. Mas tu ficou sozinho, isolado. Tu devia ter uma ligada, esqueci. Não, é assim. Eu fiquei trancado no quarto do meu pai, já que tinha uma TV que eu conseguia assistir uns filmes. Aí eu fiquei no quarto do meu pai. Aí, como que nós fez pra comer? Pra eu comer, né? Tem um lugarzinho na parede aqui do quarto do meu pai que eles conseguem passar comida. Então eles colocavam comida pra mim e aí eu comia. Oi? Eu peguei corona. Não, já melhorei. O grupo tá público, ou Wesley? Só entra a Ema, mano. Oi. Não sei, se o pessoal quiser, calma. Oh, sem pegar costas. Safado, pegou costas. Boa, pegou costas ele também. Ai, que susto, menino. Oh, eu falei boa pra tu, tu faz isso comigo. Não, tô brincando. Well, isso é... Tá bom, então, ó, deixa eu pegar o loot. Calma. Deixa eu pegar o loot, gente. Eu tô ruim, tá? Calma, lembrando. Ai, menino, que susto. Calma, para. Oi. Eu jogo há 2 anos. Completou 2 anos, né? GG. Oi. Caraca, não te achei. Vai lá no grupo público, Wesley. Vai no grupo público e vê se tem o João Dri. Ô, gente, eu não fiquei tanto tempo fora, vai. Você tá PC? Não. Eu sou PS4 ainda, gente. Mano, eu ainda canal certo, só pra dizer que
Ai, que susto, Vini. Ai, eu nasci bem longe de todo mundo, então tô de boa. Só que eu nasci perto do tryhard, né? Olha que tryhardinho. Deixa eu matar o tryhard, tentar fazer uma clipada em tu, aí você deixa eu te dar um tiro. No! O Sam me matou, tchau. Não, nossa. Não vale a pena entrar, que merda. Aí, velho. Sou um cagado. Mas você.